Lucas limpou bem essa jogada, deixa com o Nicão. A enfiada de bola para o lado esquerdo, tem a chance do chute. O Canadá anda para um lado, vai terminar o jogo. João ganhou. Lucas lá vai para a grande área. Lucas invadiu, bateu, defendeu o goleiro do São Paulo. A atitude do Kleiner foi correta. Deveria deixar o Roger mais no campo. Olha o Lucas chutando e o Alex caindo para fazer a defesa. Bola com o Lucas. Acabou de entrar o Lucas, hein? Cria boa jogada, faz a batida, houve o desvio, vai chegando mansa a bola para o Danilo Fernandes. João Paulo aberto lá pela esquerda, ele toca no Lucas. Lucas gira bem, sai do Leomir. Carrega bem o Lucas, olha que chegada boa do Lucas. Que lindo lance, batendo Marcelo Bonan. Vamos, se livrou bem da marcação. Maurício voltou na sobra de bola. O Lucas, meio sem jeito ali, meio esquisito, mas conseguiu mandar para escanteio o Deola. E o Lucas chuta muito, hein? Do lado de lá, recebeu ali a tentativa do Caio, voltou. Lucas se inverteu para o Wendel, de primeira, a bola desvia, vai embora. Disputa pelo meio, Renato tenta pegar a sobra, dividida com o Lucas. Jeff, poderia ter jogado tranquilamente no meio de campo. Olha o lançamento do Vitor Júnior. A disputa de bola, melhor para o Lucas. Ele já arranca em velocidade. O Roger, e abre a jogada com o Lucas, faz a tabela com o René Júnior. É aí que coloca a velocidade à ponte. Lucas vai chegando para bater, vai fechando a marcação, ninguém chegou, bateu cruzado dentro da área. Se mexeu lá no comando, ó. O Gil prendeu, meteu o Pasqui, bolão pro Lucas para fazer o segundo. Murilo chega aí. O Vitor Júnior, Baraka acompanha, ainda o Vitor Júnior. O corte do Lucas. Dedé. Tava saindo o Fernando Prass, não viu o Dedé. Alexandre não dominou.
Lucas. Última tentativa do Comercial lá com o Carlos Magno. Bateu na bola o Lucas, lateral para o time do Comercial. Lucas. Rolou a bola na direita, chegou e teve a chance.